Soldados, você conhece esse som? Então não se atrase. Nunca me coloco numa situação onde que eu tenho que mostrar tão frio que eu posso ser. Ser um soldado é para poucos. É só para quem tem mentes criativas e coração fortes. As coisas podem até dar errado, mas você não deve deixar ninguém te definir os seus limites a partir da sua origem. O único limite é sua alma. Mas só os que têm coragem sempre se destacam.